Você conhece o shimeji? Esse cogumelo aqui, ele não é exclusivo da culinária japonesa. E a gente veio conhecer o cultivo. Agora eu vou conversar com uma produtora de shimeji, a Daniele. Dani, por que você começou? Olha, Dani, a vontade do cultivo do cogumelo partiu da falta da oferta do cogumelo do shimeji branco em algumas determinadas épocas do ano. Isso estimulou a curiosidade da gente procurar o porquê que não tinha o cogumelo nessas épocas do ano. E aí, conforme vocês foram pesquisando, vocês foram se interessando? Nós fomos procuramos saber, na verdade, qual era a procura das pessoas em relação a esse tipo de cogumelo, né? E fizemos alguns testes e foi evoluindo, começamos a oferecer nos mercados, a procura foi aumentando e estamos aqui hoje. Hoje o nosso cultivo gira em torno aí a cada 45 dias, mais ou menos, eu produzo 1,5 toneladas de cogumelo. 1,5 toneladas? 1,5 toneladas. É muita coisa, né? Além do shimeji e do champignon, você pode falar alguns cogumelos que existem assim pra gente conhecer? É o shimeji branco, o shimeji preto, o champignon, o portobello, nós temos o shiitake, né? Nós temos o eringue, que na minha opinião de todos é o mais saboroso. A temperatura é muito importante, né? Sem Como dúvida. Que você faz para lidar com essa temperatura do calorão do interior paulista? A temperatura e a umidade da nossa região são os dois maiores vilões para você manter a qualidade do seu cultivo. Por quê? Nossa região é muito quente e nossa região tem uma umidade média muito baixa. Então, esse controle que a gente faz é justamente para que a gente consiga manter a temperatura no máximo até 26 graus e a umidade no mínimo até 70%. E você pode mostrar para a gente um pouco da sua produção? Claro, de cogumelo? Vamos lá. Vamos. O micélio, ele é a sementinha, né, do cogumelo. E a estrutura micelial, ele é como se essa sementinha se espalhasse, né, ela corresse por todo o saquinho para que ela criasse uma colônia única para o processo da frutificação, que seria esse momento onde o cogumelo começa a apontar do saco do substrato. A partir do momento que ele chega nesse nível, de 24 a 48 horas, ele já chega no ponto de colheita, que é esse outro exemplo aqui. Gente, olha só que interessante que a Dani me contou. Você percebe que tem uns cogumelos que são mais brancos, outros mais cinzas, escuros? Isso é porque eles mudam de coloração dependendo da temperatura. Quando fica um pouquinho mais frio, eles ficam um pouquinho mais cinzas.